Se eu vou fazer uma prova, se eu vou fazer uma prova, nessa prova, eu vou passar por exercícios. Se eu não participei, se eu não fiz esses exercícios antes, eu não vou conseguir fazer. Vamos lá. Para quem trabalha com cachorro ou com adestramento, comportamento, conhece algumas provas, né? Que já chamaram Schutzhund, já chamaram. Hoje chamam IGP, já chamaram. Tem lá, Mondioring. Beleza. Gente, um cachorro que vai passar por essas provas de Schutzhund, de Mondioring, de IGP1, IGP2, sei lá que porra aí de nome. Antes dele passar por essa prova, e o que é essa prova? É uma prova de obediência, é uma prova bem complexa, tá? É uma prova foda, né? Uma prova foda, bem foda mesmo. O que é feito com esse cachorro antecipadamente? O que é feito com esse cachorro antecipadamente? Processos de ensino. E aí eu vou dar uma dica para vocês. Não se ensina tudo de uma vez para esse cachorro. Não se ensina tudo de uma vez. Inicialmente a gente faz processos quebrados. A gente vai fazendo processos quebrados. E o que é processo quebrado? É primeiro um ponto, depois outro ponto, depois outro ponto, depois a gente junta tudo. Mas quando a gente junta tudo, é só depois que aquele cachorro está pronto para isso. São processos quebrados. Então, primeiro ponto, segundo ponto, terceiro ponto, quarto ponto, quinto ponto, sexto ponto, depois a gente junta tudo. Mas só depois que esse cachorro passou separadamente por todos os processos. E aí a gente está falando de ensino. Esse cachorro foi ensinado. Beleza, vamos pegar um outro ponto aqui. Cachorro que faz pastoreio. Gente, não sei se vocês já assistiram uma prova de pastoreio ou coisas ligadas a pastoreio. Quem assistiu o filme do porquinho do Pig? Né? Assistiu o filme do porquinho do Pig? Que ele quer ser um border collie, um cachorro de pastoreio? Quem assistiu? Levanta a mão aí. Vocês viram como é que é feito o trabalho? Como é que é feita a brincadeira do pastoreio? Ali no filme do porquinho do Pig? Ele é ensinado devagarinho e a cada momento. Ele é ensinado devagarinho. Cada ponto, ele cada pontuação, cada momento, né? Óbvio que a gente está falando de uma ficção e tem muitos saltos, né? É um filme totalmente fictício, mas tem muitos saltos ali. Mas o processo de um cão de pastoreio, ele é complexo. Primeiro é dentro do redondel, com uma ovelha, depois com duas, depois com 10, depois com 20. Aí depois a gente tira essas ovelhas de dentro do redondel e solta elas no pasto e vamos ver como é que esse cachorro vai se comprometer, vai se. E assim sucessivamente, com todos os treinos. Gente, quem assistiu Busca Pet? Vocês assistiram Busca Pet? O programa que eu faço parte, o programa que eu fiz parte, são 10 episódios de busca de cães desaparecidos, buscando cães, pets desaparecidos. Quem assistiu isso? Quem assistiu? Gente, vocês viram o final de um cachorro fazendo uma trilha completa e chegando no ponto certo. Mas o início são feitos primeiro um passo daqui para cá, aí depois a gente coloca uma angulação, aí depois a gente coloca duas angulações, aí depois a gente começa a fazer isso, aquilo, outro. Então é um processo de ensino e não um processo corretivo.